Bom, o John Watt realmente gosta bastante de Pulp Fiction. Quem não gosta, né? Olá fãs da Sete o meu nome é Lucas Nascimento e esse é o Lucas Filmes e hoje eu estou aqui para falar sobre Lobos, novo filme original do John Watts que saiu no catálogo da Apple TV Plus. Mas antes, eu pedi para você curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos. Bom, a Apple TV Plus teve uma grande reviravolta, pessoal. Não levou nem um ano né, para que eles repensassem toda a estratégia de como eles estavam fazendo esse lançamento híbrido de streaming e cinema, começando com o assassino da lua das flores do Martin Scorsese e o Napoleão do Ridley Scott. Onde existia esse método muito legal de fazer uma parceria com uma grande distribuidora, com a Paramount, a Sony, a Warner Bros, e fazer um lançamento conjunto, né? A distribuidora de cinema faria uma janela bem bacana com expansão boa de salas e depois o filme chegaria com exclusividade no catálogo da Apple TV Plus. Porém, né? A Apple gastou bastante com todos esses filmes, né? Tem que atrair talento, grandes diretores, grandes astros. Retorno financeiro não foi exatamente o que eles estavam esperando, especialmente depois da bomba do Argyle do Matthew Vaughn com o Henry Cavill e a Bryce Dallas Howard, que foi muito caro e não rendeu nem 100 milhões de dólares no mundo inteiro, o que acabou sobrando para o Lobos. Né? O Lobos ele ia ter um lançamento nos cinemas pela Sony Pictures, mas meio que em cima da hora eles mudaram de ideia e agora o filme está só disponível no catálogo do streaming. né? Pelo menos uma estreia mundial, e o Lopus é um projeto original do John Watts, que é mais conhecido aí pela nova trilogia do Homem-Aranha do Tom Holland, né? a trilogia Dolar. É uma ideia original dele, que conseguiu a atenção do George Clooney e do Brad Pitt, especialmente da Plan B, a produtora do Brad Pitt com a Didi Gardner. E é um desses projetos que inicia uma Bidding War, que é uma disputa entre outros estúdios, distribuidoras, a MGM, a Amazon, a Warner, todo mundo em Hollywood maluco pela ideia desse lobos e eu assim eu não consigo entender por quê porque é uma ideia legal mas não é tipo meu Deus do céu é o um novo Matrix é o um novo sentido e a Apple TV Plus acaba saindo vitoriosa com salários altíssimos aí para Brad Pitt, George Clooney e até John Watts e, né, dizem que o orçamento do filme tá na casa de 85 milhões, porém o George Clooney desmentiu isso algumas semanas atrás. E as filmagens aconteceram em 70 dias, entre janeiro e março de 2023, tudo em Nova York, em locação. É um filme que remete mais ao início de carreira do John Watts, né? Ele despontou com o filme Cop Car, com o Kevin Bacon. Ele até traz o medo de autor fotografia, vou falar mais sobre isso. E o resultado, né, que já tá aí disponível no streaming, é assim: é um filme legal. Bacana, mas que pra mim sabiamente foi levado ao streaming, eu não conseguiria ver como que esse filme que é bem simples, não é tão original, não é tão surpreendente, me parece mais apropriado para ver em casa mesmo. A história do filme acompanha uma promotora, vida por Amy Ryan, que precisa desesperadamente se livrar de um corpo. Para ajudá-la, ela recorre a um misterioso contratante, vida por George Clooney que vai até a cena do crime, mas se surpreende quando descobre outro contratante vindo por Brad Pitt, que também está incumbido da mesma missão. Ou seja, é basicamente um spin-off não oficial do Lobo, o personagem do Harvey Keitel do Pulp Fiction, né, que tem exatamente essa mesma função. Ele é um fixer, ele é um cara que resolve problemas que geralmente envolvem... Algum tipo de questão criminal, quando você precisa se livrar de um corpo, quando alguém foi morto, ninguém pode saber. E assim, quem assistiu Pulp Fiction sabe que aquele é um dos pontos altos do filme, é um dos melhores personagens, apesar dele ter tipo umas duas ou três cenas só. E eu imagino John Watts assistindo Pulp Fiction falando: Caraca, cadê o spin-off do lobo? Por que, que ninguém nunca fez o spin-off do lobo? Eu vou fazer e vão ser dois, tá? Vai ser Wolves. Então, essa é a base do filme, né? Eu gosto da ambientação. De uma única noite no inverno de Nova York, que tem um pouquinho de ambientação natalina também, então é um filme de espaço de tempo reduzido e é sobre situação, é sobre a dinâmica desses dois personagens que estão na clássica dinâmica dos dois profissionais que não vão com a cara do outro, que vão se afeiçoando, que vão formando uma amizade, tipo de fórmula que você já viu um milhão de vezes e que não tem nada de novo, nada de original, então depende inteiramente. Da química dos dois, né? E poxa, George Clooney e Brad Pitt, né? Eles trabalharam bastante na trilogia do Onze Homens e um Segredo, também queime depois de ler, né? Foi uma sininha só, mas foi uma grande cena. E agora eles estão aí tendo um filme inteiro para poder fazer piada, brincar um pouquinho com carisma, fazer careta. E me parece até que tem um pouco de improviso, o que é legal. O John Watts, para mim, não é um bom diretor, e eu tava até curioso para ver como que ele se sairia. Sem estar com o Kevin Feige no ombro dele o tempo inteiro, como nos filmes do Homem-Aranha, né? Eu considero o trabalho deles lá bem protocolar. E, para minha surpresa ou não, o que ele faz aqui no Lobos é protocolar também, né? Não tem nada de muito inovador, é só ele liga a câmera e rola. A fotografia do filme é tão sem graça, é tão sem cor. Tem uma cena do filme onde eles vão pra uma garagem que eu achei que tinha ficado em preto e branco, de tão desaturado que é esse filme. Ele trabalha. Com o diretor de fotografia do primeiro filme dele, que é o Larkin Saple, e é tipo assim, um filme bem feio mesmo, sabe? Eu não veria no cinema esse daqui, acho que ele tá apropriadamente aí no streaming, mas uma coisa que o John Watts faz com sabedoria é apostar na tomada dupla, né? A double shot, que eles chamam em Hollywood, que é quando você tem diálogos onde os dois personagens estão no mesmo plano e você não corta, você só acompanha num plano só a dinâmica deles. Isso acontece com muita frequência com os personagens do Pitt e do Clooney no filme e a gente ganha com isso porque os dois estão excelentes, é muito divertida, é bacana ver a dinâmica dos dois, com o George Clooney sendo um pouquinho mais conservador, um pouquinho mais até velho né, na história do filme e o Brad Pitt ser um pouquinho mais descolado, um pouquinho mais irreverente. Eu acho que funciona esse bickering, né? Essas trocas de farpa que eles vão dar ao longo do filme. Sobre surpresas de história, né? Acontecem algumas coisas aqui que são previsíveis para ser sinceros, mas acho que especialmente a presença do personagem do Austin Abrams é surpreendente até. Esse menino tem um grande monólogo do filme inteiro com uma tomada inquebrável assim que eu falei, caramba, o cara tá indo lá, ele tá mandando bem. Mas, assim, o filme acaba entrando numa plot aí envolvendo tráfico de drogas ou guerra de gangues, e aí para mim já começou a ficar um pouquinho genérico, não muito interessante. Aquele clássico pano de fundo onde você não vai se importar tanto, onde os elementos de história não vão fazer tanto sentido, mas você quer ver como que George Clooney e Brad Pitt vão reagir a isso, né? E eu uso o nome deles porque os personagens não têm nome no filme, então é isso, né? Eu considero. Um filme divertidinho, inofensivo. Ele tem uma hora e meia, passa rápido. Ele tem uma atmosfera mais ou menos bem construída. né? Eu sinto que precisaria de um diretor melhor para isso. Shane Black faria uma maravilha com esse filme, ainda mais com a ambientação de Natal. Mas eu acho que assim, eu fiquei até que surpreso com o John Watts roteirista, no aspecto de diálogos entre os dois protagonistas. Em plot, construção de história, reviravolta, não muito. Direção, muito menos. Mas. Acho que ele conseguiu construir dois bons personagens que, obviamente, estão muito mais ancorados pelo carisma desses dois grandes atores, né? É sempre bom ver George Clooney e Brad Pitt, com toda certeza. E também não posso deixar de mencionar, eu estava quase esquecendo, trilha sonora: Theodore Shapiro, que costuma fazer muita comédia, muita sitcom. Que excelente trilha! Excelente trilha, ela é meio jazzística, ela é meio old school, da forma certa, assim. Eu acho que. É uma das trilhas mais originais e inventivas que o Shapiro já fez, então, quando vocês assistirem, certamente vão reparar nela. Ainda bem que eu não esqueci de falar disso. Pra Lobos, eu dou uma nota 6. Deixem nos comentários depois o que vocês acharam de Lobos, se vocês sabiam que esse filme ia sair, e se Lobos consegue ser melhor ou não do que toda aquela cena do Harvey Keitel em Pulp Fiction. Eu acho que não, mas tudo bem. Certo, pessoal. Obrigado pela visita e até a próxima sessão.